O da Leste e o Livinho se conheciam? Eram amigos? Deixa o gostei, que já já eu conto pra vocês. Em uma entrevista, o MC Livinho afirma que conheceu o MC da Leste em uma festa no Jambalaya. Livinho conta que ele cantou pro da Leste e a partir dali, segundo o DJ André, o Daniel começou a escutar as músicas do Livinho e começou a falar do Livinho e isso ajudou muito a carreira dele. Canta muito, tá ligado? É o MC Livinho, tá ligado? O estilo dele também é muito monstro, tá ligado? Tem que se aperfeiçoar um pouquinho as letras e tal, mas canta muito, MC Livinho, tá ligado? Também tem o MC Fred, moleque da hora, logo mais vocês vão conhecer. MC Fred.